chegou ao destino. Quase nada. Você conseguiu! Foi incrível! Para um momento para apreciar. Beleza, já pode se preparar de novo, porque eu sei que você consegue ir mais rápido. Vamos lá! Eu conheço um cara em Guanajuato. É claro que sim! Por que eu não apresento você e o Ramiro ao piloto extremamente misterioso que comanda as reuniões em Guanajuato? Em 400 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Pegue a segunda saída.
Em 400 metros, curva fechada à esquerda. Curva fechada à esquerda. Em 200 metros, curva fechada à direita. Curva fechada à direita. Em 400 metros, curva à direita. Curva à direita. Em 400 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Rami, belo carro. Tenho que mostrar para os meus velhos compadres que eu mando bem. E o que seria melhor do que derrotar uma estrela do Horizon em sua cidade natal? Quem chega primeiro à Basílica vence. Andale, vamos nessa. Então, tem corridas de rua por essas partes? Talvez. Eu era só uma criança aprendendo a dirigir com minha mãe e meus tios. Mal alcançava os pedrais. Mas sabe, dizem que os pilotos de rua mais temidos em todo o México são de Guanajuato. Ah, são mesmo? Ah, sim. Dizem que ele nunca perdeu uma corrida. Quem sabe se ele vai dar as caras no Horizon. E esse tal rival tem um nome? Muitos nomes. Ele é conhecido como El Jefe, El Perrón, El Guapo, El Valiente. Um dia vai conhecer ele, mas só se me vencer na corrida até a cidade. Chegando a Guanajuato, espera pra ver a cidade à noite. Boas-vindas a Guanajuato. Seu nome significa Colina dos Sapos, melhor cidade do México. E também lar da família Mirón. Isso não faz muito estilo corridas de rua. Então você nunca viu um sapo em alta velocidade, super estrela? O café aí. Desliga! Desliga! Foi mal!
canal, pessoal! Sem problema. Os túneis foram construídos para impedir enchentes na cidade, mas são perfeitos para ir rap e os pilotos de rua locais. Ah, e cuidado com o trânsito. Essas ruas costumam ficar bem cheias, mas eu soube que os pilotos gostam do desafio extra. Quer dizer, foi o que eu ouvi. Reta final. A Basílica já é logo ali. Queria que El Jefe nos visse agora. Ah, ele dá conta, colega. Agora vai pra linha de chegada. A Basílica Colegiata de Nuestra Senhora de Guanajuato. Pilotos costumam vir aqui para pedir bênçãos para Nossa Santa. Sabe, eu posso entrar em contato com ele, chefe. Ele é bem exigente, mas se achar que você tem o que é preciso para participar das corridas de rua, então talvez. Cara, eu sei que é você. Muy bien. Você tá dentro. Vamos encontrar com mis compadres. Bom, agora que o meu maior segredo foi revelado, tenho mais uma coisa pra te mostrar. Me segue. Pra onde vamos? Fora da cidade, no ponto de encontro dos pilotos. Sua família sabe sobre El Jefe? Tá brincando? Meu pai estaria furioso. E meu tio Carlos me desafiaria pra uma corrida antes de toda a refeição em família. Não tem mais como esconder as corridas de rua. Você vai ter que mostrar pra esses pilotos como é que se faz. Eles nunca participaram de um festival. Tenho certeza que vão aprender rapidinho. Aula 1. Dê ao povo o que ele quer. O que o povo tá querendo? Alguém a fim de quebrar as regras. Temos companhia. Conheça mis compadres. Começamos esse encontro, éramos só jovens correndo em botes velhos. Desde então, os pilotos, os motores, as festas, cresceram um pouquinho. Perdão por todo o mistério. Foi bom visitar meu lar sendo eu mesmo pra variar. Foi divertido. Valeu por me mostrar a sua cidade, Rami. Não é problema, colega. Boas-vindas às corridas de rua do Horizon. Boas-vindas às corridas de rua do Horizon. Aprovadas e prontas para começar. Vem ver. Então, acho que o Jay só quer te mostrar um novo carro. Mas eu recebi um monte de ligações perguntando por ele. O que ele aprontou dessa vez, hein?
400 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Em 400 metros, você chegará ao destino. Ah, está ele. Então, uns pilotos de rua acabaram de chegar. Ah, você conhece? Não, não somos amigos. E também não somos pilotos de rua, Jamie. Somos a sociedade de corrida Bornfest. Tchê, tá mais pra nascer com grana. Ô, colega, você tá no meu país. Vai com tudo na estrada ou volta pra casa. Correr parece uma boa ideia. Vamos nessa. Pare seus carros, então. Agora, Bornfest. Ou morremos por último, colega. Ándale! Beleza. Antes que me pergunte, eu não faço ideia de qual é o problema desse cara. Não tenho culpa de nada. Quem é esse cara? Ah, é o triste. Vou contar a história toda. Há alguns anos, fui a um encontro de madrugada em Londres. Me falaram que seria legal. No fim, era só uma convenção de riquinhos mimados. Acabou com ele na corrida? Beleza, mas era só uma corrida. A gente ganha e perde o tempo todo e não fica se achando por causa disso. Porque eles nunca foram pro Horizon. Na minha opinião, o festival não precisa desse tipo de gente. Aguenta aí, Jay. Vamos ver se eles sabem pilotar. Curva chegando. Vamos ver como ele gira. Manda bem, Pablo. Só temos que te arrumar uma máquina de rua de verdade. Meu pai paga. Nem se eu tiver que criar do zero um Hot Rod monstro. Nem esquenta. Vem às corridas de rua. Damos um jeito. E você, Tristan? Acho que não. Não tenho que me rebaixar pra correr com você. Você nem tá naquele seu hall da fama ridículo. Você chegou ao destino.
Bom, é isso. Eu só queria conversar mesmo. Entre no carro, eu falo no caminho. No que tá pensando? Você realmente não liga se perder? Gostar, eu não gosto. Mas nem sempre se ganha. Você não entende. Não sou um deles. Tive uma bolsa pra escola do Tristan. Nos damos bem. Tudo deu certo. E então me colocaram na equipe. Foi legal por um tempo, mas... Não posso mais fingir. Então? Por que você não sai? Não é fácil assim. Tristan foi um parceiro até esse problema com Jamie colocá-lo no buraco. Pensei que se eu desse uma vitória pra ele... Com sua ajuda, claro. Tá me pedindo pra perder de propósito? Sim. Você tem razão. Foi besteira. Ei, boa sorte na corrida, Estrela. Mas você não vai precisar. Não, valeu por me contar, Charlie. Vou pensar no caso. Aí está você. Vá se preparar. Não deixe que ele passe nenhum centímetro, Charles. Quero que você vença. Somente vencedores. Ou morremos por último, é, Tristan? Já sei. Então, pra que era aquela reuniãozinha? Charles me pediu pra perder a corrida. Mesmo? Nossa, você vai aceitar? Não sei. Pra ser honesto, eu acho que ele se divertiria mais nas corridas de rua. Com certeza você deu o seu melhor, Charlie. Depois te dou umas dicas.